Bom, pessoal, vou fazer um videozinho aqui ensinando para vocês, explicando aqui como funciona esse câmbio aqui. Esse câmbio é do câmbio de Fusca, como Brasília. Esse câmbio está desmontado parcial assim, ó, para vocês verem o funcionamento dele, sabe? Aqui eu desmontei aqui no meio. Aqui está a embreagem, o disco de embreagem. Esse carro aqui é o seguinte, ele, quando você está no ponto morto, esse disco aqui está virando junto com o motor. Funciona, gira junto com o motor. Ele gira o eixo piloto, gira o eixo primário. O eixo primário gira em falso, ó. Ele fica girando direto. Essa aqui é a luva da terceira e quarta. Essa aí dentro é a luva da primeira e segunda. Então o que acontece? O eixo primário gira direto. O eixo de baixo não gira. E as engrenagens de baixo aqui são engrenagens móvel, sabe? Ó. Ele gira aqui, gira em cima aqui, ó. Gira o rolamento do primário junto e gira as duas engrenagens de dentro, a primeira e a segunda, que são engrenagens móveis. Elas giram em falso. A tração dessas duas engrenagens é feita por essa engrenagem aqui, por essa daqui, que é a luva que está travada no eixo aqui, ó, no pinhão. A tração dela é feita por essa luva aqui, ó. Essa engrenagem é móvel, aquela engrenagem lá é móvel. Essa também é, e essa também é. Então, câmbio de 4 marchas tem duas engrenagens móveis em cima, gira em falso, e duas engrenagens embaixo. Câmbio de 5 marchas tem 3, porque aqui vai esticado mais uma marcha aqui para trás, aqui, ó. Então tem 3 móveis. Tem 3 móveis e 3 fixas, tá? Ó, girou aqui, girou a engrenagem. Vendo? Essa daqui é a terceira e quarta. Ela lá a primeira e segunda, tá? Deixa eu engatar uma marcha aqui. Eu engatei uma marcha aqui. Essa marcha que está engatada aqui é a quarta marcha, tá vendo? O que acontece? Agora quando você gira o conjunto inteiro, ó. Ó, gira embaixo, tá vendo? E gira em cima, ó. Gira o pinhão aqui, ó. Tá vendo? E essa em outra engrenagem aqui, essa é a engrenagem da marcha ré. Ó, essa aqui faz a marcha ré. A marcha ré é engatada na luva da segunda. Então essa aqui é a marcha ré, ó, que eu tirei fora, que é essa peça aqui, ó. Essa peça aqui. Então aqui tem esse parafusinho aqui, que é para ser fixado aqui nesse meio aqui, para segurar a peça, ó, tá vendo? Ó, ele é colocado aqui, quando ele entra aqui ele trava e fica esses dois rolamentinhos aqui, ó, que faz a engrenagem da ré. Aqui está a engrenagem da marcha ré e aqui está a luva da ré, ó, ou garfo. A ré trabalha dentro desse garfo aqui, ó, colocado aqui dentro aqui, ó. Vou colocar aqui. E essa luva vem e engata a ré aqui, ó, tá? Aqui está engatada a quarta marcha, quer ver? Ó. É. Aí, aqui agora eu vou engatar a terceira. Por exemplo, aqui, ó, é porque com a mão só talvez não dá para engatar, sabe? Mas aqui você faz aqui, ó. Engatou, tá vendo? Não chegou a engatar, mas ó, a luva encaixou, ó. Tá vendo? Usando os sincronizadores, que faz o sincronismo de travar essa engrenagem, que essa engrenagem aqui ela é móvel, ó. Quando esse eixo de baixo está na rua, o carro está rodando, esse eixo está girando, esse de baixo, que está ligado às rodas do carro. Esse eixo está ligado ao motor.
As duas rotações são diferentes, uma da outra, sabe? A roda de baixo girando mais do que a de cima girando mais do que a de baixo. Então quando você vai engatar, esse anel aqui vem e trava essa engrenagem aqui, ó. Trava essa engrenagem para essa luva vir e encaixar suave aqui, ó. Pelas diferenças de rotação de baixo e de cima. Que você não sabe se você está no carro no ponto morto e o carro está descendo uma ladeira a 80 por hora, por aí, sabe? As rotações são muito diferentes uma da outra. E esse anel aqui é que faz a travamento dessa engrenagem aqui para quando a luva vir aqui, ó. E você vê aqui, ó, ele vira aqui, ele tem a diferença de dente aqui, ó. Esses dentes vêm e gira, ó. E alinha a luva aqui com a engrenagem. Fazendo engatar suave, sabe? Se esse anel tiver estragado e não conseguir travar essa engrenagem, aí vai dar aquela arranhada na marcha. Como se você não estivesse pisando na embreagem, sabe? Tá? Esse aqui é a terceira. A terceira, tá vendo? Agora eu engatei a primeira lá dentro, ó. A primeira marcha, o câmbio fica bem levinho, ó. Tá vendo? Tá? Ela não tá conseguindo engatar bem por causa que ela tá dando essa diferença aqui, ó. Tá? Essa aqui é a ré. A ré, por exemplo, o carro tá funcionando. A marcha para frente, você vê, eu tô virando aqui, ó. Tô virando nessa posição aqui, ó. Tô virando para cá. O pinhão tá virando para lá, ó. Tá vendo? Com a primeira marcha engatada, ó. Se você engatar ré, vai inverter a posição. Eu vou virar do mesmo jeito para cá, assim, ó. E o pinhão vai virar para baixo. Quer ver? Ó, a marcha está engatada na luva. Ó, o que acontece. Eu estou virando para cá de novo. Ó, o pinhão agora está virando o contrário. Tá vendo? Eu engatei a quarta. Vou virar para o mesmo lado aqui, ó. Virando para cá. Ó, o pinhão agora está virando para lá, ó. Porque quando você engata 3 engrenagens, o que acontece? A rotação muda de posição, muda de sentido. Se ela está no sentido horário, ela volta no sentido anti-horário, sabe? Colocando 3 engrenagens juntas uma com a outra. Fazer 2 engrenagens gira de um jeito. Terceira engrenagem já vira o contrário. Por isso que a Kombi Corujinha, ela tem um sistema de redução que a coroa dela aqui é colocada do lado contrário da outra. Essa coroa aqui, ó. Essa coroa desse carro é colocada desse lado aqui, ó. Daqui para lá. A corujinha é colocada daqui para lá. Se você colocar a corujinha nesse sentido igual essa daqui, vai ficar 4 marchas para trás e uma marcha para frente, né? Então tem 3, a corujinha tem mais uma engrenagem da caixa de redução que faz a rotação virar ao contrário. Aqui também é a mesma coisa. Colocou 3 engrenagens, a rotação em vez de ir para lá, volta para cá, ó. Tá? Isso aqui e esse rolamento aqui é o rolamento que quando você tá com o carro funcionando e tá fazendo barulho no câmbio, esse rolamento é o principal. Esse rolamento é de esfera, ó. Ó, ele é esfera. Ele tá dando para ver ele aqui, ó. Ó, a esferinha lá dentro, ó. Ele é rolamento de esfera. Ó. Então esse rolamento estraga e faz aquele barulho. Quando você pisa na embreagem, o barulho para. Esse rolamento está estragado, tá? Esse rolamento e mais esse outro que vai aqui, ó,
que pega aqui, que é um rolamento de agulha, que às vezes se você pegar aqui, ó, tiver com muita folga aqui, ó, para cima e para baixo, esse rolamento é estragado, né? Esse aqui não pode ter folga para cima e para baixo. Aqui tem um rolamento na ponta aqui. Tá bom? Obrigado, viu? Então esse aqui é o câmbio do Fusca, da Brasília, Kombi, tá?